Deixa acontecer naturalmente, que tudo vai ficar no seu lugar. É só ter paciência, acreditar. É, sobrevivente do Vale da Morte. A luz que vem do céu, ela não veio do poste. Vagabundo fica puto, pensar que foi sorte. Não, não, foi mó corre. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Tá refletindo meus cordão de ouro. E tudo isso é fruto da conquista. Nunca desista pra ser vitorioso. Vou embora agora, vou embora pro outro planeta, onde não tem guerra, não tem fome, não tem crise, e pra todo mundo uma boa colheita.